Pra dentro da casa da bruxa. Fica dentro da casa da bruxa. Anda, vamos.
outro gato. O que vocês querem aqui? Me digam, o que estão fazendo aqui? O que foi, tesouro? Chiquinha, eu. O que foi? É que essas crianças estão bisbilhotando em minha casa. Não, perdão. É que eu pedi a Chiquinha que lhe devolvesse o jornal. Ah, bom! Eu estava pensando que eles tinham adivinhado que eu ia lhes trazer este presentinho. Eu já disse para vocês há muito tempo, as bruxas não existem. Claro! Nós nem ainda tínhamos entrado na casa da Dona Clotilde e já estávamos imaginando coisas. Porque nós tínhamos muito medo. Mas agora já sabemos que ninguém deve se guiar pelo que as pessoas parecem, e sim pelo que elas são. E que no mundo há muitíssimas pessoas boas.